Ah, minha gente. E as emoções do dia da pizza, elas não param, porque olha só o que que chegou aqui pra mim. Adivinha? Mais uma Story Box para completar a família. Segue aí. E olha só então, acabou de chegar mais uma Stone Box aqui para mim. E essa, gente, é o mais novo modelo da Stone Box. Ela é um pouco menor do que as que eu tenho. Então eu tenho uma grande de 35 centímetros, eu tenho uma flex e tenho essa menorzinha que acabou de chegar. É para quem tem uma boca de fogão menor e quer fazer a pizza numa boca mais concentrada. Mas o sistema, gente, é exatamente o mesmo. Ela só é um pouquinho menor, tá? E aí, como hoje é o dia da pizza, vamos fazer pizza. Olha, gente, eu preciso mostrar para vocês o que o Ivo mandou para mim aqui. Olha, é uma vassourinha. Isso aqui é muito importante para vocês conseguirem ter um bom resultado mantendo a pedra, né, do forno sempre limpa. Olha que demais isso aqui, Ivo. Valeu, amei. Gente, eu não sei se tá à venda no site, se como é que é. Eu sei que já chegou para mim. Vocês procurem se informar aí com o Ivo lá na Stone Box, como é que funciona. E vem assim, ó. Também vem com a pá para você fornear, tá? E esse aqui é a tampa, que também serve como pá de pizza. Então, gente, Stone Box é sucesso garantido. E como hoje é dia da pizza, bora fazer pizza em homenagem aí ao meu grande amigo e mestre Pedro Pernambuco. Bora fazer pizza. E eu já tô aqui no meu fogão convencional, utilizando uma única boca comum para esquentar a minha Stone Box. Eu tenho uma chama tripla, mas estou usando uma comum para vocês verem como funciona super bem, tá vendo? Ela é pequenininha. Na verdade, ela tem 30 centímetros por 25. Então, agora vamos à receita. 80% de água filtrada, 30% de levain ativo. E depois de tudo misturado, acrescente os ingredientes secos, ok? 100% farinha de trigo, 2% sal. Misture tudo junto na primeira etapa do processo. Prontinho! E agora desenvolva o glúten e cuide da fermentação da sua massa através de descansos e dobras. E depois de todo o descanso e dobras, temos aqui uma linda massa pronta para ser boleada. Preparando a massa para bolear. Vamos virar a massa na bancada. E mais farinha para bolear. Porcionar a massa e bolear. Massas boleadas e agora vão para a geladeira maturar por 24 horas. E eu que não sou boba nem nada, já deixei umas bolinhas aqui preparadas porque hoje vai ter pizza. Olha só, em menos de 15 minutos eu já tô aqui com 280. Já dá para fazer um teste. E vamos lá. E olha só, em menos de 30 segundos, nós já temos um salto aqui, ó, na nossa borda. Olha lá, dá pra ver, ó, como já subiu.
E agora vamos finalizar aqui no... Saindo aqui a nossa primeira pizza no forninho da Stone Box. Eu não sei qual é o nome, mas eu vou chamar esse aqui de mini. Ah, gente, eu tampo aqui, né, a saída do vapor quando eu quero que o queijo derreta mais depressa. É truque, né? E saindo aqui mais uma fonduta de catupiry com catupiry 4 queijos, bacon e saída de salsinha fresca. Estão servidos? Stone Box, valeu!